em sua porta mais cedo, mas você não atendeu. Eu prefiro esperar por mais de 5 horas em frente à casa pra reclamar devolução da minha alma. Deixou ela por aí, eu nem limpou. Então deixa eu fazer o que eu quiser, mesmo que nada. Ele não quer estar lá, prefere a cama quente. Lá fora essa desilusão talvez o faça perceber que muito sempre é o que parece ser. O que será?